deixar as circunstâncias falarem por si. Não. Capitão, eu não sei como faz. Você esteve em terra na Guerra Civil na Libéria. Investigou crimes de guerra chechenos. Civilândia em 2007, nós sabemos que Dr. Fassbar não duraria nesses lugares. Jerry, homens das forças especiais vão com você por segurança. Não, meus homens vão com vocês lá. Você ajuda o Dr. a procurar pistas e eles tiram vocês lá. Fazemos o trabalho pesado. Tem uma longa fila de pessoas esperando aqueles beliscos. O que? Que, alecanhado? Você que? O que você tá falando pra mamãe? O que? Tá bom comer essa blusa? Opa, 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 opa. O que? O que? O que tem? Conta, tamanho. O que? Você tá cansado? Por que você tá comendo baço? Você acabou de mamar. Ted, se você aprontar lá no banheiro, você vai apanhar.